homem vai pagar por isso. Ele tá por aqui. É só ficar de olho aberto. Vamos olhar nos destroços do helicóptero. Ele pode estar procurando por... Que é a minha cara dele? É? Que coisa... Olha ele ali! Parece que vai ser um pedido. Então, Batman, é assim que vai terminar. Vou ficar com uma fatia. Isto aqui vai do... Pra cima dele! Yeah!
Não! Eu preciso usar o arcano vago, só existe uma maneira de sair dessa, chegando por cima. Preciso usar o arcão do vagabundo, é um risco que tem que correr. Você precisa de um novo hobby. Conseguiu? O morcego? Algo me diz que se você não tivesse dado a ordem de invadir para o esquadrão antibombas, esta ponte estaria no fundo do rio. Tirem-no daqui.
Você não me ouviu. Não costumo aceitar ordens de homens procurados. Não costumo aceitar ordens de policiais. Eu deveria ter alcançado a última bomba. É. Eu deveria ter aberto aquela porta de segurança. Mas cá entre nós. Descobrimos bem a situação. Alfred. Alfred, estou na sua casa. Bruce. Wayne. Faça suas despedidas. Depois que tiver tempo de transformar o pesar em raiva, estará pronto para me enfrentar. Eu tenho vida suficiente para algumas últimas palavras. Se você se apressar. Alfred! Espere, Alfred! Alfred! Droga! O Bane danificou o computador. Preciso reativar a visão de detetive. Pronto, isso vai resolver. Alfred! Alfred! Alfred, está me ouvindo? Eu vou tirar você daí! Alfred! Alfred! Alfred, não! Eu não quero que o senhor se preocupe comigo. Vamos, droga! Todas as unidades, código 10. Código 10 confirmado na prisão Black Gate. Suspeito identificado pela polícia. Você vai ficar. Eu sei que nunca dei muito apoio para o que o senhor faz, mas eu agora entendo. Vá. O senhor é necessário lá. Não posso defender Gotham.